Pacheco Imóveis no ABC, conectando bons negócios e bons imóveis a você. Te apresento o bairro Vila Gonçalves, um dos bairros mais tradicionais de São Bernardo do Campo. E venha conhecer esta linda casa no estilo suíço, estilo europeu. Olá, sejam muito bem-vindos a mais esse vídeo. Eu apresento aqui essa maravilhosa casa, sobrado estilo suíço, aqui no bairro Vila Gonçalves, em São Bernardo do Campo. Este imóvel tem 216 metros de área construída e um terreno de 160 metros quadrados. Garagem para 3 carros, mais uma moto. Imóvel todo diferenciado, com detalhes de madeira. Aqui na sala de jantar tem essa lareira, né? Bem bacana. Aqui temos um banheiro social do pavimento térreo, um dormitório. Esse dormitório está com armário planejado, cozinha planejada, fogão cooktop. E aqui no quintal temos a área de serviço, lavanderia. Aqui temos mais um banheiro, onde que estão servindo de suíte para os meus amigos. Fiquem em paz aí esses cachorrinhos. Aqui é onde que tem o reservatório, né, o espaço de gás, se for utilizar aquecimento a gás. Aqui no bairro tem gás encanado nas ruas. E aqui tem um espécie de quarto que está servindo como um depósito, né? Tem algumas máquinas e tal. Aqui temos mais um espaço nos fundos e esse corredor que sai na frente do imóvel. Agora vamos conhecer a parte superior, onde que tem os 3 dormitórios, sendo uma suíte com closet, hidromassagem, e tem ainda um terceiro pavimento que é um sótão. Logo mais a gente vai conhecer. Vamos subindo aqui as escadas para o primeiro pavimento, né? Nós estávamos no térreo. Aqui tem essa pequena sala, esse hall que contempla ao banheiro social, banheiro com box, blindex. Aqui a suíte master, né, principal do imóvel, com banheiro com hidromassagem, closet, repleto de armários. Complementando aqui a suíte master, né, que é o quarto, muito bem decorado, com uma cama de casal. Tem uma vista bem bacana aqui pro bairro Vila Gonçalves, São Bernardo do Campo, para quem conhece bem o bairro. E lá depois daquelas torres, à minha direita aqui, ó, tá passando a rodovia Anchieta. Agora vamos conhecer os outros 2 dormitórios do imóvel. Segundo dormitório, tá com uma cor aqui bem diferente. Lembrando que todos os dormitórios dessa parte aqui tem sacada com vista livre para a rua de frente ao imóvel, tá? Olha que sacada bacana aqui, ó. Agora vamos conhecer o terceiro dormitório, que também tem um acesso, né, uma sacada para frente da rua. Aqui está com uma proteção de tela para evitar mosquitos, né? Esse quarto aqui tem móveis planejados.
E temos aqui no terceiro pavimento um sótão, que tem um espaço fantástico. E dá pra, enfim, edificar várias coisas quando for receber a família. Para quem tem bastante parente, amigos que vêm do interior, dá para dormir muitas pessoas aqui nessa parte superior. Aqui a vista. Acabamento todo em madeira, madeira de primeiríssima qualidade, estilo suíço. E aqui do lado onde que tem essa esteira, é uma casa de, vamos chamar assim, uma casa de máquina, onde que fica depósito para guardar algumas coisas e as caixas de água, tá? Então é isso. Você acaba de conhecer esse maravilhoso imóvel aqui na Vila Gonçalves, em São Bernardo do Campo, com 216 metros de área construída, no terreno de 160 metros, 3 vagas de garagem, 3 dormitórios, sendo uma suíte master, sala para 2 ambientes, cozinha planejada, quintal, imóveis planejados. Casa muito rica em acabamentos de madeira. Pacheco Imóveis no ABC, conectando bons negócios e bons imóveis a você.